Los opositores a una iniciativa para dividir a Califórnia em três estados pediram à Corte Suprema del Estado que retire la propuesta de la papeleta electoral, argumentando que esta división seria um cambio muito drástico para el gobierno estatal y que por ello no deveria de ir através del proceso normal. Que rigem elas propostas, la querela apresentada ao Lunes por La Liga de Conservação Y Planificação argumenta que los grandes cambios a la estrutura del gobierno estatal requerem la aprovação de dos terços de la legislatura antes de que se apeste a consideração de los votantes o de una assembleia estatal constituinte. La iniciativa dividiria o estado em Califórnia, Califórnia Norte e Y Califórnia Sul. Califórnia Norte incluiria a área de La Baia, Silicon Valley, Sacramento e Y condados ao norte de la capital estatal. Califórnia seria uma franja ao largo de la costa, desde Los Angeles hasta Monterey. Califórnia Sul começaria em norte e em Fresno, incluiria as zonas agrícolas aledanas Y se estenderia hasta San Diego Y la fronteira com o México. El inversionista Tim Draper está financiando la iniciativa Cal 3 Y Nuis la primeira vez que impulsa la ideia de dividir el estado. El ha invertido mais de 1,7 milhões em este projeto. É o estado mais poblado del país e difícil de governar debido a su tamanho Y diversidade geográfica, assim como la disparidade su riqueza, sostienen Draper e Y simpatizantes de la iniciativa. Draper no riso comentário sobre la demanda por quem no la havia visto, una porta-voz de la propuesta tampoco riso comentários. Anteriormente, la Corte Suprema de Califórnia ha desestimado iniciativas dizendo que iba demasiado lejos ao tratar de cambiar la estrutura del gobierno. Por exemplo, em 1990 la Corte desechou parte de una medida para reformar el sistema de justiça criminal del estado luego que votantes la aprobaram porque la Corte ha aloque emendaba la Constitución estatal más allá de la competencia de una iniciativa electoral. Em outro caso, ano 2000, la Corte retirou de la papeleta una propuesta sobre compensação de legisladores Y redemarcação de distritos eleitorais porque Haloc violou la regulação de temas exclusivos del estado, que requiere que las iniciativas se enfoquem em um solo assunto. La medida de Draper is um abuso del sistema de propuestas eleitorais, diz o Khalil Hall, abogado que trabalhou em la demanda. No debemos de subestimar el trastorno Y los desarreglos que algo tem grande como esto puede causar, diz o. Esto no va a mejorar las cosas, Michael Salermo, professor de leis em UC Restes, calificou de profundo ao cambio que la iniciativa está tratando de hacer. No me sorprenderia se la corte retirará esto de la papeleta, dijo. La professora de leis de Loyola, Jessica Levinson, diz que tiene sentindo que los oponentes argumentem que la propuesta emenda substancialmente la estrutura del estado, pero agregó que los jueces muchas veces son reacios a retirar medidas de las papeletas. Mas NOTSEASANMSN, 50 datos excepcionais que não sabias de los 50 estados já é o diapositiva 1 de 51 anterior seguinte pantalá completa 1/51 de IAPOSTVAS direitos autorais Bloomberg 50 datos excepcionais que não sabias de los 50 estados de EU 2/51 de IAPOSTVAS Alabama S é o único estado cuya bebida oficial is una bebida alcoólica, El Conejo Alabama Reed, um whisky, destilado originalmente por el legendário Clyde Ma.
351 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais AP. Alaska é o estado is conhecido por la pesca, la mineria y el petróleo, pero su nueva industria se centra en las peonías. Las huertas de peonía passaram de 0 em 2000 a mais de 200 em 2014. 451 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Getty Images. Arizona é o estado produz cada ano o algodão suficiente para fabricar dos camisetas para todos os estadunidenses. 599 milhões de players. 551 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Reuters. Arkansas é o lugar do diamante mais perfeito do mundo. É o Stroll Wagner de 3,03 quilates. Y do diamante mais grande de América do Norte. É o Uncle Sam Diamond de 40,23 quilates. Ambos desenterrados em o Crater of Diamonds State Park em Murfreesboro. 651 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Reuters. Califórnia se tratará de um país, tendria a 8ª economia mais grande do mundo, superando a Itália, Rússia e la Índia. 751 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. USA Tissue de Esportes. Colorado é um que lá a intenção do Congresso Estatal era ser um retângulo perfeito, seus próprios topógrafos se saliram um pouco de curso. Uma pequena torcedura em la esquina occidental acabou com la pureza del retângulo. 851 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. AP Connecticut. O primer directório telefônico foi publicado em New Haven, em fevereiro de 1878, Y conte N solo 50 nombres. 951 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Getty Images. Delaware é o estado com as leis mais flexíveis com respeito à propriedade de empresas. Foi o modelo para as Islas Cayman e outros paraísos fiscais e ao estrangeiro. 1051 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Getty Images. Florida e se encontraram enterrados restos de la civilização humana de 8,000 anos de antiguidade. Los cuerpos estaban tan bien conservados que el crânio de una mujer fue encontrado tejido cerebral humano con su ADN intacto. 1151 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Reuters. Georgia, às afueras de Atlanta, la pintoresca comunidade Serenbe exige que cada uma de suas mais de 200 casas tenha porte. 1251 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Reuters. Hawaii é o único estado que se rige em sua totalidade por sua própria zona horária, Hawaii Aleutiano, e Y tampouco segue ao horário de verano. 1351 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. AP Idaho Boys, la capital del estado, celebra o ano novo com el descenso desde um edifício alto de uma patata gigante, de acero Y espuma Y de 16 pies de altura. Todos os anos, maiores de espectadores se reúnem para ver o momento. 1451 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Getty Images. Illinois. Em 1887, los engenheiros começaram a invertir o fluxo do rio Chicago para impedir que la contaminação afetara o suministro de água de la cidade. La inversão se completou em 1900. 1551 avos de IAPOSTIVAS. Direitos autorais. Bloomberg Indiana. Aulas deu 31 de março de 1880, Wabash se convirtiu em la primeira cidade do mundo em ser iluminada por eletricidade através de quatro bruxilates, inventadas por Charles F.
Bruce Clevelander, 1651 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Bloomberg Iowa La Pelota Pintada Mais Grande do Mundo está em Alexandria. La bola de beisebol de 4 mil libras com uma circunferência de 14 pies, is creación de Michael Carmichael, quien comenzó el proyecto hace más de 50 anos depois de deixar cair uma bola em pintura, ahora ana de una o dos capas cada ano. 1751 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais a Pecanças Este estado demonstrou ser, literalmente, mais plano que um pancake. Los científicos compararam la planitude del estado contra la topografia de um pancake. Em uma escala de 0 a 1, Kansas foi mais plana com uma pontuação de 0,9997. El pancake obtuvo solamente 0,957, 1851 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Reuters quenta que las bóvedas subterrâneas em Fort Knox tienen una de las maiores reservas de ouro del país. Sin embargo, no mucha gente las ha visto y algunos incluso se preguntan si las barras de 27,5 libras con un valor de 6 mil milones realmente existe. 1951 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Get Images Louisiana El Touchdown del Equipo Local em Louisiana State University, em 1988, provo que em los fins un frenesi tal que la victoria está registrada como un temblor por el sismógrafo local. 2051 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais a Pemene Mene Is o estado mais solitário, Is é o único estado cujo nome e solo uma sílaba, é o único estado que limita unicamente com um estado, Y é o único em donde oficialmente la flor de lapina, no iso na flor. 2151 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais USA Tissue Day Esportes Maryland S é o estado mais rico del país, segundo el ingresso promedio por hogar. 2251 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Get Images Massachusetts DCGs de las 25 ciudades com mais biento de Estados Unidos se encontram aqui. 2351 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Get Images Michigan El Great Lake State oferece la maior remuneração por reciclar ao país 10 centavos de dólar por botella ou lata. Por desgracia, um episódio de Seinfeld alertou a outros estados de la generosidade de Michigan, lo que generou esquemas similares que le cuestam ao estado milones cada ano. 2451 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Get Images Minnesota La Tierra de los 10 mil lagos tecnicamente tiene más de 11 mil. 2551 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Get Images Mississippi é o sombrero criado por John B. Stetson tuvo sua origem em Dust Falls depois de la guerra civil cambiando para sempre ao estilo vaqueiro. 2651 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Get Images Missouri graças a St. Louis los aperitivos popularizados em la Feria Mundial de 1904. Los estadounidenses agora consumem quantidades gigantescas de Dr. Pepper, algodones de açúcar telado, waffle cones y frankfurters. 2751 de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Get Images Montana la temperatura em Loma una vez se mantuvo entre 54 y 49 graus Fahrenheit por todo um dia, isso é o maior incremento que se haya registrado.
28-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Getty Images Nebraska ao redor del 80% de La Población Mundial de Grula 50 e ao Platt River de Nebraska, La Migración Anual em Primavera atrai a maiores de observadores de aves. 29-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Getty Images Nevada de 1951 a 1992, uma franja de terra ubicada a unas 65 milhas ao noroeste de Las Vegas se utilizou para realizar cientos de pruebas de armas nucleares. 30-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Getty Images New Hampshire Las Matrículas de Los Altos del Estado que tienen impreso la frase Vive Libre ou Muere, são fabricadas por presos. 31-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais AP New Jersey se trata do Garden State, rei que recordar dos coças, los cábalos y los divorcios. Nueva Jersey tiene más cábalos por mila quadrada que qualquer outro estado, incluindo Kentucky, y la taxa de divorcio mais baixa del país. 32-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais AP New México de acordo com a lei do Estado de Novo México, não se permitem a los idiotas que votem. É o estatuto no da una definição clara de lo que se ajusta a essa descrição. 33-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Reuters New York dos Vesses ao ano, é o sol poniente se alinha perfectamente com Cali de Manhattan, iluminando las calles que atravessam de este a oeste la cidade com brilho de color naranja. 34-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais AP North Carolina Baltimore State, em Asheville, isla maior propriedade privada em ao país, com mais de 4 acres de superfície e Y 250 habitações, incluindo 35 dormitórios e Y 43 banhos. 35-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais AP North Dakota é o estado que bebe o mais cerveja per capita em 2013 e 2014, pero caiu ao segundo lugar em o ano 2015, segundo uma encuesta. 36-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Getty Images Ohio La mitad de los presidentes que murieron en una oficina eran de Ohio, William Harrison, James Garfield, William McKinley, Y. Warren G. Harding. 37-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Bloomberg Oklahoma La única comida oficial del estado es um plato com okra frita, calabaza, pão de mais, cerdo a la barbacoa, bisques, salsichas y salsa, semola de mais, elotes, fresas, polo frito, pastel de nuez y frijoles. 38-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Bloomberg Oregon cuenta com los maiores conversadores del país, de acordo com análise de las llamadas telefônicas realizado em las empresas em todo el país. 39-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais AP Pensilvânia é o nome de este estado está escrito como Pensilvânia em La Campana de la Libertad. La Constituição utiliza una N em algumas partes Y dos N em outras. 40-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Reuters Rhode Island é o estado mais pequeno del país tiene el nombre oficial mais largo, Rhode Island and Providence Plantations. 41-51avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais AP South Carolina é o enjoo ao que se encontra cerca de Charleston, está considerado como uno de los seres vivos mais antigos del país.
produz uma sombra que cubre ao redor de 17 mil pies quadrados. 4251 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais AP Salve da Cotton Studio compro Block is ao estado com menos problemas de sua NUE ao país. 4351 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Bloomberg Tennessee em um dia claro, San Visible City estados de Gila Montana Lookout, cerca de Tetanuoga. 4451 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais USA Tissue de Sports Texas La frase, Don't mess with Texas, se originou há 30 anos como é o lema de uma campana destinada a limpiar las carreteras. 4551 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais API UTAEL Cleveland Lloyd Dinosaur Quarity N La maior concentração de objetos encontrados de La Era Jurássica. Mais de 12 mil huesos de dinossauros se rendiz enterrado desde la década de 1920. 4651 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais AP Vermont Ice e encontra La Rasca ao Free Library and Opera House, ubicada sobre La Derby Line, Loquato Le permitirá estar em Estados Unidos Y Legar a Canadá com tem solo dar unos passos. 4751 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Reuters Virgínia Virgínia ocupa é o primeiro lugar de patriotismo entre os 50 estados, segundo uma enquesta de Oletabic Media Factories como é o compromisso militar Y civil. 4851 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Bloomberg Washington conta com la fábrica Boeing de Everett, é o edifício mais grande do mundo para la construcção Y ensamblar de Boeing, abarca 98,3 acres Y 472 milhões de pies cúbicos. Aproximadamente lo que ocupariam 75 campos de futebol. 4951 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Getty Images West Virginia em 1776, um grupo de vietnãs pediu ao Congresso Continental criar uma colônia chamada West Sylvania Y que incluera partes de Virgínia Ocidental Y las zonas circundantes, la petición foi ignorada. 5051 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Getty Images Wisconsin considerando que é o baile del estado Isla Polka, resulta muito normal que exista o Old of Accordion, um museu com mais de mil tipos de instrumentos. 5151 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais AP Wyoming unicamente existindo as escaleras mecânicas em todo o estado. 5151 avos de IAPOSITIVAS.